legislativas do Brasil, sendo o quarto estado com maior área territorial e o segundo em quantidade de habitantes, localizado na região sudeste do país. Limita-se ao sul. E de seu patrimônio histórico, Minas Gerais é um importante destino turístico no Brasil. O povo mineiro possui uma cultura peculiar, marcada por manifestações religiosas, tradicionais e culinária típica do interior.
atualmente já era habitada por povos indígenas, possivelmente entre 11.400 a 12.000 anos atrás, período o qual estima-se ter originado Luzia, nome recebido pelo fóssil humano mais antigo encontrado nas Américas, achado em escavações na Lapa Vermelha, uma gruta da região de Lagoa Santa. Oi, J. Viana, você foi o cara que encontrou a Luzia? Registradas as primeiras evidências de que a região de fato possuía uma grande riqueza mineral, cuja descoberta atribui-se aos bandeirantes paulistas, em especial a Antônio Rodrigues Arz. Thank you.
essa mistura de pessoas associadas à riqueza oriunda de ouro e vida urbana proporcionava a formação de uma nova sociedade. I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. Guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. As you fade away. Yeah, I'm about to fade away. Cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden I don't look at anything the same way. Gotta build up of my thoughts sitting in an ashtray. I'm sorry that I'm so inconvenient, okay. Just let me be me and I'll stay out of your way. I can see the way you look at me, I'm such a disgrace. I never really asked to be brought into this place. You wanna love me, well then baby I have a taste. All the highs and the lows, no you'll never be the same. I don't really wanna hurt you but I can't control the pain. If you're sticking by my side, maybe we could be okay. Okay, okay, maybe you could be the change I need today. I promise that I've never felt this way. I really hope that you will choose to stay through all the pain. I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. Guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. Havia a investigação por parte da coroa sobre o movimento de insurreição que estaria para acontecer. Em troca do perdão de suas dívidas, Joaquim Silvério dos Reis delatou todo o plano dos inconfidentes, o que levou à prisão de vários dos seus companheiros antes que a insurreição acontecesse. Então a traição é de longa data, né? É assim que já se fazia política. Como boa parte dos membros dos movimentos tinham forte ligação com a elite, poucos foram de fato condenados. Como Tiradentes era de origem popular, toda a responsabilidade do movimento foi atribuída a ele. Como forma de reprimir outros movimentos, a coroa portuguesa realizou o enforcamento e o esquartejamento do alferes e parte do seu corpo foram espalhadas por vias de acesso da capitania. Aqui eu vejo um pouco das cenas de Espartacus, num dos filmes mais antigos, crucificado na entrada de Roma, junto com tantos outros escravos que também reclamavam por liberdade na ocasião. Espartacus é um épico interessantíssimo.